Em nome do Pai, que me criou, em nome do Filho, que me resgatou, em nome do Espírito Santo, que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade, fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Hoje nós vamos meditar o Livro do Céu, volume 28, do dia 30 de setembro de 1930. O título é O Éden, Campo de Luz. Diferença entre quem atua na divina vontade, quem atua no humano querer. O pequeno terreno da criatura, o semeador celestial. Luísa falando. Estava continuando meus acostumados atos no querer divino e minha pobre mente se deteve no Éden, onde Deus criava o homem para dar início à vida da criatura. E meu amado bem Jesus, fazendo-se ver todo ternura e bondade, me disse. Agora Jesus falando. Minha filha, o Éden, campo de luz no qual nosso ser supremo criava o homem, pode-se dizer que ele foi criado na luz de nosso Fiat. Seu primeiro ato de vida foi luz, a qual estendia atrás e adiante dele, à direita e à esquerda, um campo interminável de luz. Ele devia percorrer seu caminho para formar sua vida, tomando em seus atos tanta luz por quantos atos fazia, para formar uma luz toda própria, como propriedade sua em virtude de seus atos, ainda que tomada de minha divina vontade. Agora, a diferença de quem trabalha nela como seu princípio e fim, na qual todos seus atos estão unidos ao princípio da luz, onde foi formada sua vida e teve seu primeiro ato de vida. A luz tem em custódia esta vida e defende, e nada de estranho deixa entrar em sua luz para formar um dos presságios que só sabe formar a luz. Ao contrário, quem desce dessa luz entra no obscuro cárcere de sua vontade e, fazendo as suas obras, toma trevas e toma tantas trevas por quantos atos faz. Para formar-se uma propriedade toda sua de trevas. As trevas não sabem guardar nem defender aquele que vive nelas. E se algum ato bom faz, é sempre tenebroso, porque estão atados por trevas. E como elas não têm virtude de saber defender, entram coisas estranhas, as mesmas trevas. Entre as moléstias das fraquezas, os inimigos das paixões, os ladrões aguerridos que precipitam a criatura no pecado e chegam a precipitá-la nas trevas eternas, onde não há esperança de luz. Que diferença entre quem vive na luz de minha divina vontade e quem vive como aprisionada em sua vontade humana? Agora, Luísa falando. Depois, continuava seguindo a ordem que a divina vontade tinha tido na criação. E minha pequena e pobre inteligência se deteve no ponto quando Deus criou a Virgem Imaculada. E meu amável Jesus, movendo-se meu interior, me disse:
Minha filha, todos os atos bons e santos dos profetas patriarcas do povo antigo formaram o terreno onde o Ente Supremo semeou a semente para fazer desenvolver a vida da celestial menina Maria, porque o seu germe foi retirado da estirpe humana. A Virgem, tendo em si a vida trabalhadora da divina vontade, ampliou este terreno com seus atos, fecundou e divinizou, fez correr nele mais que chuva benéfica e restauradora, a santidade de suas virtudes, o calor de seu amor, dariando com a luz do sol da divina vontade que possuía como própria, preparou o terreno para desenvolver o celestial Salvador. E nossa divindade abriu o céu e fez chover o justo, o santo, o verbo, dentro deste broto. E assim foi formada a minha vida divina e humana, para formar a redenção do gênero humano. Olha então, em todas as nossas obras dirigidas a bem das criaturas, queremos encontrar um apoio, um lugar, um pequeno terreno, onde colocar a nossa obra e o bem que queremos dar às criaturas. De outra maneira, onde a colocamos? No ar? Sem que ao menos um saiba e que nos atraia com seus atos, formando seu pequeno terreno. E nós, como celestial semeador, semear o bem que queremos dar? Se isso não fosse, de que ambas as partes, criador e criatura, a formasse juntos, ela se preparando com seus pequenos atos para receber e Deus com o dar, seria como se nada fizéssemos ou quiséssemos dar à criatura. Assim, os atos da semeadura, ninguém vai semear se não tiver um pequeno terreno, muito menos Deus, semeador. Celestial lança a semente de suas verdades, o fruto de suas obras, se não encontrar o pequeno terreno da criatura. A divindade para agir. Primeiro se quer pôr de acordo com a alma. Depois que a temos feito e vemos que ela quer receber esse bem, até rogar-nos e formar-nos o terreno onde colocá-lo, então com todo o amor o damos. De outra forma, seria expor a inutilidade nossas obras. Divina vontade, reina na minha vontade, fiat.